Vamos ilustrar esse momento. 10 pãozinhos. Olha lá, né? Uma delícia. É. Simplesmente delicioso. Ah, vamos registrar esse momento. Ah, o momento é a melhor coisa do mundo. Olha lá. Olha o Ney lá. Olha o Ney ao fundo. Hoje eu vou. Você está de dieta? Está no regime? Não, minha esposa vai fazer um almoço para mim hoje lá. Puta, já pai nada. Eu acho. Hã? Não, certo? Ô língua! Ô língua! Engasgou! Chega até engasgar.